outra vez. E essa semana será a nossa semana da matemática, onde nós iremos explorar os números e as suas quantidades. E hoje eu vim aqui trazer para vocês o mais e o menos. Olha só, nesta mão aqui eu tenho 4 lápis de cor e nessa eu tenho 2. Qual mão há mais lápis? Essa ou essa? Muito bem, quem disse esta acertou. E qual mão eu tenho menos lápis? Muito bem, quem falou esta acertou. E agora a atividade da apostila será trabalhada também, mais ou menos. Olha só, vamos comparar a quantidade marcando um X nas respostas corretas. Qual estojo tem mais lápis? Esse ou esse? Muito bem, quem falou este acertou. Vamos contar quantos lápis tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Esse tem 14 lápis. E o outro, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 lápis. Então, este tem mais, esse tem menos. Quantos lápis faltam no estojo com menos lápis para que ele tenha a mesma quantidade do outro estojo? Vamos pensar? Aqui tem 14 e aqui tem 9. Então, vamos lá. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Isso mesmo. 5 lápis. Aí vai ficar igual. E agora, vamos para a próxima parte. Quem está segurando o número maior? 6, 8 ou 10? Qual é o número maior? Muito bem. Quem falou 10, acertou. Ótimo, Jardim 3. Agora marque o X. Beijos. Voltei, Jardim 3. Continuamos com mais ou menos. Vamos comparar quantidades marcando o X nas respostas corretas. Onde há mais bolinhas de gude? Neste conjunto ou neste conjunto? Pensa aí. Pensando. Pode contar com a mãe, hein? Vamos pensar. Muito bem. Quem disse que é no conjunto de baixo, acertou. Marca o X. Ótimo. Parabéns. Beijos.